Não sei se dá para ver, mas a gente tenta. Eu vou apagar aqui, tá, gente? Só um pouquinho, eu vou apagar aqui o quadro. Todo mundo consegue ver aqui? Sim? Tá. Sim. Nós vamos tentar. Assim, ó, para a gente ver se consegue fazer esse finalzinho do mapa e iniciar. Se não der português, gente, a gente deixa para outra aula, tá? Vai fazendo, aí vocês trazem a outra, eu vou orientando e a gente vai completando, vai fazendo na medida que vai dando, certo? Deixa eu ver se alguém precisa entrar aqui. Um pouquinho. Só um pouquinho, gente. Eu acho que a Sara. A Sara tá aí. Doutora, Oi. Oi, quem chamou? essa daqui. Eu não tô te vendo, querido. É. Isso, essa aí, essa mesmo, tá? Um pouquinho, gente. Tá, pessoal, então assim, ó, a gente começou. Eu vou mostrando ali, tá? Eu já trouxe o cálculo na. Eu trouxe ele na folha, que eu acho que fica. Talvez fique melhor, que alguns tiveram dificuldade de enxergar aqui, né? Na outra aula. Então, a gente vai. Eu vou ver se fica melhor assim. Como eu disse, a gente vai se adaptando, tá, gente? Tem várias coisas que não funcionam muito bem em um encontro, depois no outro a gente ajusta e assim por diante. Tá? Combinado? Então, ó, tem muita coisa que às vezes não dá muito certinho. Então, ali, ó, só eu não vou voltar no 1 e no 2. Ah, e outra coisa, depois, não é agora em seguida, mas aos poucos, mais um pouquinho depois, eu vou enviando as apostilas com as respostas, tá? Na medida, para não misturar, para não dar muita. Para vocês não confundirem, mas eu vou mandando aos poucos, tá? Ninguém vai ficar sem as respostas. A gente vai vendo uma forma de poder para que vocês tenham a correção. É que tem uma a colega. Pois é. Ah, é a Sara que está. Só um pouquinho, gente, tá? Os colegas estão acessando aqui, ó, pelo celular. A prof. está tentando ajudar para que eles entrem, tá? Só um minutinho. Não sei se eu consigo mandar aqui para ela. Deixa eu ver. Só um pouquinho, gente. Eu vou. Não tem. Eu vou, se eu sumir um pouquinho, só um minutinho, tá? Que eu vou tentar aqui ver se eu ajudo a Sara, que ela está tentando entrar. Só um minutinho. Eu vou pedir. Só um pouquinho, gente. Tentar acessar aqui. Só um minuto, vamos ver. Ô, senhora. Oi. Pode falar. Eu acho que ela já entrou, porque ali na reunião apareceu 25. É, não, ela me mandou mensagem, ela tá me mandando a mensagem aqui que não consegue entrar. Ali, ó, Oi para a nave, oi, Docimar, estou precisando de uma ajudinha de vocês. Oi, pra nave, oi, Docimar. Oi, pra nave, oi, Oi, Dulcimar. sou. Para a nave, está me ouvindo? Oi, prof. Oi, pra nave. Oi, pra nave. Para a nave, eu não estou te ouvindo. Está me ouvindo?
Tô ouvindo e vendo todo mundo. Tá, então eu preciso de uma de ajuda. Tô precisando de uma ajudinha tua. Eu tenho a Sara que tá tentando entrar, só que ela não conseguiu acessar pelo grupo da turma. Ela tá no telefone dela, só que eu não tô conseguindo mandar para ela por aqui. Tem como tu fazer isso pra mim? Me manda o contato dela que eu encaminho o link. Ah, peraí. Oi, meus amores, eu estou com saudade de vocês. Oi, meu professor. Oi, Maricleide, Ana Clara, Ana Luísa. Oi, senhor. Oi. Guilherme, Maiara, Diogo, Fernanda. Acho que é, peraí, deixa eu ver se é esse. Maricleides. Duda. Maria? Léo. Tá, mandou? Tô mandando, só um pouquinho. Só tô conferindo aqui. 9984... Peraí. Vou te mandar por... Cadê tu? WhatsApp, eu vou te dar um oi. Preferido. Cadê tu? Oi, Paulo, que saudade que eu tô de você. Tá. Vou mandar. Oi, Prof. Oi, tudo bom? Que turma é essa aqui? 51. Turma 51. Esse é isso, peraí, vou conferir ali. Turma 21. É. Tá, peraí. Esse é o telefone da Sara? É, acho, peraí, deixa eu conferir. É que eu não tenho aqui, eu tô tentando ver agora. É, 9984-50... É, da onde ela está me mandando. Tá. Ela, eu não consegui fazer com que ela... Tá, não consegui mandar. Aqui para ela aqui. Tá. Que ela disse que não tá com o telefone que tem o grupo, aí ela não conseguiu. Oi, Sara. Tá, gente? Enquanto isso... Desculpa aqui, deixa a prof fechar isso aqui, só um pouquinho. Tá. Todo mundo tá me vendo, então? Tudo certo agora? Então, a gente vai tentar agilizar aqui um pouquinho. Não sei se o professor Pranav quer falar alguma coisa, não, né? Não, vim só dar não? Oi para vocês, eu tô fazendo um teste aqui, Laí. Tá. De uma aqui, eu consigo botar todo mundo na tela. Tá. Legal. Depois eu vou ensinar vocês. Tá. A gente vai seguir aqui então, tá bom? Tá, beijo, gente. Obrigada, tchau. Obrigada pela ajuda aí. Tchau. Olha só, gente. Então. Olha só. Eu vou. A gente vai retomar, então, ali os problemas, tá? Acho que de repente. Talvez a gente não consiga, de novo, terminar tudo, mas não faz mal. Então, a gente vê esses problemas, tá? Encerra ali e vê se consegue fazer o mapa e depois a gente volta ou para os cálculos e português talvez fique para outra aula. Mas não faz mal, a gente vai se ajustando, tá? Não vamos deixar... talvez a gente não consiga corrigir todas as apostilas numa mesma aula, tá? Ou... a gente faça uma parte de uma, faça a outra depois, a gente vai ajustando, tá, gente? Deixa eu anotar ali o Miguel, que agora que eu vi que ele está ali. E eu não sei se a Sara conseguiu entrar, tá? Vou tentar ver aqui, ó. Ó, acho que... Acho que é ela. Vamos ver se é ela. É a Sara. Sara? Acho que ela conseguiu, pelo menos ela
Conseguiu entrar, Sara? Consegui, consegui. Ah, que bom, que bom. Tá, é que eu não tô te vendo. Ah, agora eu te vi, tá. Desculpa, a prof não viu que tu tava no outro número. Eu mando sempre pro grupo, tá? Aí, por isso que demorou, tá bom? Mas a gente vamos começar agora revendo aqueles probleminhas, porque teve gente que não pegou na outra aula, e eu vou colocar aqui, eu trouxe na folhinha, só um momentinho. A gente vai rever aqueles problemas e depois tentar fazer um pedacinho de geografia, tá? Para não ficar também sem nada hoje, que hoje era o nosso dia de geografia, e aí depois a gente vai retomando ao longo das outras aulas, vai encaixando um ou dois cálculos. Doutora, vai... eu vou ali no meu quarto pegar um lado, já volto. Tá, vai encaixando com a outra atividade, tá bom, gente? Então, ali, ó, o primeiro probleminha dizia assim, só para relembrar e para quem não conseguiu corrigir. Joana comprou um imóvel que custa R$380.415. Só um pouquinho, gente, que a minha bateria aqui... Tá. Ah, deu. Estava na B. É, não, a gente está revendo, tá? É só para lembrar, tem um pessoal que não estava. Oi? Gente, a gente já viu, eu só estou relembrando, tá? É porque tiveram alguns que não conseguiram entrar, tiveram outros que não conseguiram ver direitinho aqui no quadro, é só para a gente relembrar, tá? Rapidinho, tá bom? Então, ali, ó, Joana comprou um imóvel que custa R$380.415. Joana ainda terá uma despesa de R$10.000 com a documentação. Quanto Joana irá gastar com essa compra? O que a gente tinha visto? Aqui o cálculo, eu já trouxe pronto, ó. Todo mundo consegue ver aí? Sim? Consegue, gente? Sim. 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 Tá, mais ó. Ou menos. Não. Mais ou menos. Como não. Assim, mais ou menos? Gente, tem que dizer assim, ó. Não, eu, fulano, não eu tô vendo. Eu consigo ver de boa. Porque às vezes a gente... Tá. Não, eu tô conseguindo ver, professora. Tá, eu não entendi. Pessoal, olha só. Tem vários com o microfone ativado. Só um minutinho, já te dou a palavra, tá? Oi, fala, Paulo. Fala, eu Paulo. Eu acho que é o Diogo Azaida Oliveira, ele não está conseguindo escutar. Tá, olha só. Diogo, tá me ouvindo? Consegue me ouvir, Diogo? Sim? Sim ou não? Eu também não estou conseguindo ouvir. Galera, então assim, ó, desativa o microfone porque estava dando interferência, tá? Ó, eu vou colocar aqui a resposta, o cálculo pronto daquele primeiro probleminha, tá? De adição, só para conferir. Caiu. Vamos botar assim, ó. Talvez fique melhor. Ó. Tá? O pessoal consegue ver? Eu não consegui me enxergar. Só para conferir. Nada, não, nada. Não consegui me enxergar. Nada. Tá. Então vamos tentar colocar mais. Oi. Qual que a gente está fazendo? Dá para mostrar naquela folhinha ali? Essa aqui, ó. É, a folhinha é essa aqui, ó. É, qual que a gente está fazendo? É a de baixo? Essa aqui. É o primeiro problema, Manuela. O número 3 ali, ó. Resolva as histórias matemáticas, a letra A. Ah, tá. Tá? A gente já tinha feito na outra aula, lembra? Eu só estou revisando. Todo mundo conseguiu ver, gente? Tá? Eu vou para outra. Esse é só para lembrar, a gente já tinha feito, tá? A outra agora, a letra B. É onde que a gente parou, né? É, a gente tinha feito e não terminou, isso? É, né? Não conseguimos terminar. Então, Marcelo comprou um carro no valor de 48 mil, deu uma entrada de 15 mil e irá pagar a diferença em 24 parcelas iguais. Qual o valor de cada parcela? Então, olha só, o que a gente tinha visto? A primeira parte a gente fez, né? Que era... nós pegamos o valor que ele deu total, né?
do carro e a gente subtraiu 15 mil que ele tinha dado de entrada. Isso, ó, eu trouxe ela prontinha para ir mais rápido. Vendo ali? Pessoal, todo mundo vendo? O chat, sim. Vamos usar o chat para fazer as perguntas. Tá, depois eu aproximo mais, tá, gente, da tela, quem não conseguiu ver aqui. Tá, ó, deu 48, agora eu vou aproximar um pouquinho aqui da tela, para quem não conseguiu ver, ó, consegue agora? Prof, eu tô conseguindo, já anotei aqui. Tá, me digam, vocês não conseguem ver porque tem claridade ou porque não tá posicionado? Não, Sora, tá ótima a imagem. Bom. Tá, então, eu tô conseguindo ver. Que bom, tá. Agora, a gente descobriu o que que ficou, né? Ele tinha 48 mil e ele deu de entrada 15 mil. Restou para ele pagar 33 mil. Tá? O que que ele vai fazer? Ele vai dividir, vai parcelar em 24 vezes. Tá, gente? Então, eu trouxe aqui prontinha também, eu já tinha deixado a resposta. Eu trouxe aqui, eu vou tentar mostrar para vocês rapidamente aqui, ó. Espero que... Quem não tá conseguindo, depois eu aproximo a tela. Tô perguntando qual é a folha. Quem não tá conseguindo, depois eu aproximo a tela. Quem é que falou, gente? Não tô conseguindo ver. Quem é que falou? O Dan, eu acho. Quem? Eu acho. Eu não tô conseguindo. É o Daniel. Eu não tô vendo o Daniel. Onde é que tá o Daniel? Dani, tu tá por aí? É o Miguel. É o Miguel Fernando Oliveira ali, ó. É o Miguel. Eu estou vendo. Ah, o Miguel eu tô vendo, tá. Essa folhinha aqui, ó, gente. É a mesma da outra aulinha. Que a gente tá continuando. Eu não tô conseguindo ver o quadro, não a folhinha. Ah, o quadro, depois eu aproximo da tela, tá? Eu vou mostrar aqui, depois eu aproximo. Pode ser? Combinado? Sim? Todo mundo consegue ver aqui, gente? Mas tá muito pequeno pra mim, não consigo enxergar. Tá, eu vou aproximar, tá? Ó. Consegue tá. Agora? Consegue ver? Sim. Eu só vou... Eu já fiz. Tá, eu vou mostrar... Deixa eu falar um pouquinho aqui. Oi? Manu? Deixa eu só mais um pouquinho que eu tô copiando. Ah, Manuela? Ó, eu vou só botar ali para explicar rapidinho, já aproximo de novo, tá? Pode ser? Então tá. Ó, gente, aqui, o ó... O Jorge não tem seguido na aula. Eu vou colocar mais certinho, pode deixar. Voltei, senhor. Tu não tá conseguindo. Eu não tava conseguindo, apareceu, não é possível entrar na reunião. Quem é que tá falando que eu não estou vendo? O Gi. Eu não tô te vendo. Só um pouquinho. É, tá, mas eu tô te ouvindo agora. Tá. Tá, Giovanni? Tá. Olha só. Qualquer coisa chama, tá? Porque eu não tô te vendo, só tô te ouvindo. Ah. Tá, gente? Então, ali, ó, a resposta a prof tinha dado, tá? Divide 3 por 24, deu 1 aqui, 24. Aí a gente subtraiu, sobrou 9, desceu o zerinho, tá? Multiplicamos, então, por 3, que deu 72 aqui. Aí a subtração, ó, o 10 tirou 2, deu 8 ali, aqui ficou 1, ficou 8, né, tirou 7, ficou 1. Aí, como o 18 menor do que 24, precisou descer o outro zero, tá? Aí, ó, 168, multiplicamos ali, subtraiu, deu 12, tá? Aqui, ó, o 10, né, pegou 1. De 8 ficou 2, ali 7 tira 6, 1, aqui eu não botei o zero, tá? Desce o outro do zerinho, 120, e aí o 5 lá, multiplicado por 24, 120 deu zero, tá? Então, ele vai pagar 24 parcelas
de R$ 1.375. Tá? Eu vou aproximar agora um pouquinho para quem não conseguiu ver. E a gente espera um pouquinho para concluir. Deu? Sora, eu já consegui. Deu agora? Todo mundo conseguiu terminar o que a gente, o que tinha ficado da outra aula? Sim, Sora, tá dando para ver, já consegui. Tá. Deixa eu conseguir. Ah, não, não, tá certo. Tá. Era só uma dúvida mesmo. Conseguiu, Paulo? Mais alguém tá copiando ainda? Não? Posso tirar? Sim? Tá. Então, gente, assim... Tá. Então, o que, que a prof fez? Eu trouxe aqui as outras plaquinhas das outras, mas como, assim, eu vou sugerir o seguinte. A prof tem um outro trabalhinho depois que eu queria fazer com vocês, no finalzinho. Como a gente já teve um tempinho, né, parado, assim, por algumas coisinhas, isso vai acontecer, tá, gente? Então, não se preocupem com isso. Como eu disse, a gente está se adaptando. A gente depende de tecnologia, da informática, da internet, que nem sempre, né, nos atende. Ela nos atende bem, mas às vezes dá umas falhazinhas, né? Então, a gente vai se adaptando, tá? Tudo é aprendizado. Acho que a gente está conseguindo levar isso, né, da melhor maneira possível. A gente vai indo, vamos nos adaptando, então não se preocupem se alguém não consegue num momento, não precisa ficar triste, tá, nem preocupado, porque a gente ao longo das nossas aulas vamos retomando, vamos refazendo, e se Deus quiser isso vai passar e a gente vai conseguir voltar às nossas aulas, tá? A prof acredita muito nisso e está torcendo para que tudo passe logo, que a gente possa fazer, nos ver, né, de pertinho, né, não só pela tela, claro que é bom, mas melhor ainda se a gente puder, né, tá pertinho e conseguir voltar às nossas atividades, tá? Então, assim, ó, o que a gente vai fazer hoje? Nós vamos mudar um pouquinho. Nós vamos deixar agora, para não perder a nossa aulinha de geografia, nós vamos deixar a outra partezinha, que são só os cálculos, né, que a gente estava vendo os problemas, né, encerramos ali. A outra partezinha de matemática, para a próxima aulinha de matemática. O que, que vai acontecer? Uma coisa que a gente precisa combinar, nesses primeiros dias a gente vai ir combinando, tá? Pessoal do chat aí, gente, tá? Só lembrar, vamos usar o chat para fazer as perguntas, tá, galera? Perguntar aqui, dizer alguma coisinha, colocar o seu nome para a chamada, para conferir, tá bom? Até para que a gente aproveite bem esse tempinho, né, que é curtinho, tá, pessoal? Então tá, valeu. Olha só, vamos deixar então os cálculos, a gente faz na aula, na próxima aulinha de matemática. Na sexta-feira, a gente tem inglês, né? Certo? Faz assim. Todo mundo me ouviu? Tá. Inglês. Aí, quando terminar a aula, mais tarde um pouquinho... Inglês. Tá. Oi. Sim, pode repetir que eu não escutei? Tá. Olha só, na sexta-feira a gente tem aula de inglês. Eu vou estar junto, tá? O que que eu sugiro? Que vocês tenham, mesmo sendo aulinha especializada, tenham um estojo do lado aí, tá? Uma folha branca, né, folha de ofício, ou um caderno, porque qualquer coisa que a gente precise, a gente tem ali para fazer a atividade, tá? Caso a gente... Oi. Eu não fiz a folhinha de geografia. Qual folhinha de geografia? Aquela que tu pediu para trazer hoje. A do mapa? É, eu não fiz. Não faz mal, então agora tu tem ela aí? Tenho. Então, agora tu aproveita e vai fazendo junto, tá bom? Tá. É como a gente diz, quem não conseguiu fazer, não tem problema, traz a atividade e vai fazendo. Se não tem ela aí, também... Qual o mapa? Vou mostrar já, tá?
Se não tem ela aí, também não tem problema, tá? A gente vai, vai fazendo, vai anotando, ó, presta atenção bem, deixa eu mostrar aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar ela aqui, Miguel, só um minutinho. Vou aproximar ela da tela. Essa aqui, ó, a gente vai montar juntos o quebra... Aqui, Sora. Ó, aqui, ó, gente. Deixa eu só posicionar aqui, ó. Opa. Ó, é a do mapa, o quebra-cabeça, lá do início. Só para a gente montar as regiões. Essa aí tá pronto, né? Tu montou já, né? Muito bem. Uhum. Tá, eu vou mostrar, é isso aí, Mayara, isso, tô vendo ali, ó, que legal, gente, que ficou. Ô, Sora, isso. Quem montou no... Eu só não botei aquele título do quebra-cabeça, mas eu montei já. Faz mal, não tem problema. Quem montou na folha, legal, se alguém montou no caderno também, não tem problema, pode mostrar aí, tô gostando de ver na telinha. Quem tem pronto, mostra aí, tá? Quem não tem, a gente vai fazer agora, tá? Eu tenho um pronto, só que não tá comigo. Não, faz mal. Eu não... Oi. Se não tá aí, gente, presta atenção aqui, tá? Tá muito legal todos eles aí, gente. A gente confere e depois... A gente confere agora. Eu não fiz. Tá, Paulo, tu tem ela aí contigo? Calma aí, senhora. Tá. Se tu não tiver... Ô, povo, eu só vim, só vou pegar o meu caderno, tá, povo? Tá, tá, pode ir ali. A prof vai ir fazendo e depois eu vou retomando, tá, gente? Então, olha só, eu vou tentar montar ali, ó. A gente vai tentar ver se consegue montar ali as regiões, tá? Eu vou mostrar um mapa já pronto. Deixa eu botar aqui. Eu vou mostrar um pronto, depois a gente... Olha, povo. Oi. Olha. Cadê? Ah, muito bem. E aqui, ó. Não tô conseguindo ver. Isso, legal, tá certo, Miguel? Isso aí. Ama. Tá muito legal. Que lindo também o teu, Amanda. Muito obrigada. Ficou muito legal, gente. Aham. Olha só. Tá muito legal. Vamos conferindo aí, então, ó. Show esses trabalhos, adorei. Olha só, aqui eu vou tentar mostrar aqui, ó, o mapa, não tá colando muito aqui na minha... Ó, tá prontinho aqui, depois eu vou montar ele novamente, tá? Eu já vou mostrar montadinho, ó. O que que a gente queria? Montar esse mapa com as regiões, tá? Primeiramente, então, ó, região norte aqui, conseguem ver? Região Nordeste, aqui do ladinho, tá? Centro-Oeste, essa aqui. Região Sudeste e região Sul. Tá? Eu tô aqui porque eu não vi. Conseguiram ver? Eu vou aproximar agora se alguém não viu. Só um pouquinho. Ó, o mapa prontinho aqui, ó. Dividido por regiões, tá? As 5 regiões do Brasil. Eu não o Giovanni não tá conseguindo entrar. Eu fiz. Você não vai pintar dessas cores que tu mostrou? Não. A cor, qualquer um. As regiões, de preferência, de cores diferentes para poder definir bem cada uma. Mas não precisa ser igual a minha cor, tá, Maria, Manuela? Qualquer cor. Eu fiz com as cores que eu tinha, tá? Não tem problema a cor. A gente não estabeleceu uma legenda de cores específicas, tá? Não tem problema. Eu acho que eu pintei uma de outra cor aí. Não faz mal, não faz mal, tá? Não, não tem problema. Tá. Obrigada. Tá? Eu também, professor colorido. Olha só, gente. É para ficar mais definido assim cada região, tá? Por isso que a gente pediu assim por cada região com uma cor, para ficar mais fácil de identificar, tá bom? Certo, gente? Eu vou mostrar agora novamente. Todo mundo conseguiu ver aqui, né? Tá. Vocês sabem
Vocês sabem que depois, ao longo das outras apostilas, a prof foi mandando, nós não conseguimos ver todas, mas a gente vai trabalhar depois um pouquinho sobre cada região, nas próximas, tá? Hoje a gente vai ver todas as regiões do Brasil. A localização, a posição dela no mapa, tá? Eu não consegui fazer. Sim, mas vai fazendo agora, Paulo, vai olhando e depois tu faz com calma também. Se não der para fazer agora, vai fazendo com calma depois nos outros dias, certo? Eu posso tirar um print para mim ver como é que é depois? Sim, eu vou mostrar aqui os outros, tá? Eu vou colocar aqui, ó. Mas não te preocupa, depois eu mando. Vai tentando fazer, vai olhando aí, ó. Marca, de repente faz uma marquinha, pinta um pedacinho só dela para te ver. Mas depois, se tu conseguir tirar um print, também pode, não tem problema. Eu vou colocar aqui, ó. Tá? Um pouquinho mais para cima, que já tá pronto. Eu vou ter que colocar assim, gente, porque a minha fita por trás não tá colando. Vai ficar aquele pedacinho ali, tá? Aparecendo um pouquinho. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma outra fitinha ali, ver se cola melhor. Só um pouquinho. Vamos ver se com a Durex eu consigo colar melhor e talvez apareça melhor para vocês. Eu vou tentar agora, a gente vai tentar montar ele ali, tá? Os pedacinhos, como se fosse o quebra-cabeça que vocês fizeram, tá? Só que as minhas cores não estão iguais àquelas ali, mas a região é a mesma localizada, tá? E outra coisa, gente, não sei se vai encaixar bem, tá? Mas eu acho que, de repente, vai dar para ver. Olha só, aqui, ó, região norte, aqui tá ela, ó. Ali naquele mapa ela tá verde, aqui ela tá amarela. Mas é a mesma posição. Deixa eu prender aqui, ó, com a Durex, talvez fique melhor para vocês enxergarem, tirar essa fita daqui. Olha só, a gente vai tentar montar ele aqui de novo agora, ó. Quem não conseguiu ver, eu vou botar ali. Aproximar aqui, ó, para vocês verem aonde está, ó. Estão vendo? Ó, então nós vamos montar aqui, vamos ver se vai dar. Será que dá nesse espaço? Vou tentar botar aqui. Ó. Não sei se a gente vai conseguir encaixar direitinho, porque assim no quadro fica mais complicado, né? Mas vamos tentar. Agora, região, não tá da mesma cor, tá, gente? Como eu disse, ó. Colocamos a região norte, agora a região nordeste, caiu aqui, ó. Elas estão ao contrário agora no outro, ó, eu coloquei, tá? Só tô posicionando para vocês verem onde ela vai, ó. A gente vai tentar encaixar ali, não sei se vai encaixar direitinho. Vamos ver, ó. Se ficar alguma pontinha de lado, a gente... Opa, aqui eu acho que não vai encostar a outra, vamos ver. Tirar essa Durex daqui... Coloca para cá. Aí, mais uma pontinha aqui. Opa! Deu? Agora, região centro-oeste, ó. Aqui, ali naquele mapa ela tá um marronzinho clarinho, alguma coisa assim. Aqui tá vermelho, mas é aqui, ó. Tá? A mesma. Ó, vou encaixar ali. É o mesmo mapa? É o mesmo, só estou montando novamente. É o mesmo mapa, o mapa do Brasil, com as cinco regiões. Ó. Estão conseguindo ver? Ó. Vou botar mais um pedacinho aqui. Tem umas durexinhas ali para ficar mais firmezinho, tá? A região sudeste, ó. E tá aqui também de azul, só que um outro tom de azul. Vamos encaixar ela lá. Ver se ela vai encaixar direitinho aqui. Ó. Estão conseguindo ver, gente? Tudo certo até agora? Sim? Ó, e a região sul, aqui embaixo, ó. Ó, vou posicionar ela aqui. E colocar aqui agora. Ó, conseguiram ver? Aqui, aqui. Tá? Só um pouquinho.
Pronto, eu tô recortando e aí eu depois eu posso, eu vou recortar e depois eu posso colar? Sim, aí tu cola, mas tu pode pintar, Sofia, e depois... É Sofia, né, que falou? É? Uhum. Tá. Pode pintar um pedacinho, se tu não conseguir tudo agora, e depois tu faz com calma, tá? Tá. Vai olhando aqui, ó, pra te ver bem onde é que fica, e pinta um pedacinho, faz um contorno, alguma coisa que tu consiga ver depois, aí tu pinta e depois tu recorta e cola novamente, tá bom? Aí, cola com calma, quer dizer, tá? Ó, eu tenho os nomes aqui, os nomes estão muito grandes, eles não vão... Não sei se eu consigo colocar eles ali, vamos tentar. Só pra gente, se não der, a gente bota do ladinho, ó. Então, região sul aqui. Vou tentar encaixar, não precisa botar esses nomes, estou colocando para vocês identificarem, tá? Região centro-oeste aqui, ó. Tá? Aqui, ó, a indicação, ela aqui, toda essa parte, tá, gente? Não é só no... Botei na pontinha porque o nome tá grande. Cadê o nome? Me fala, tá aqui. Eu já perdi o nome. Não, tá aqui. Região sudeste, vamos tentar encaixar aqui, ó. Essa partezinha azul, depois eu tiro o nome de novo para vocês verem melhor. Região norte, lá em cima. Oi, prof. Oi. Eu tenho aqui. Eu desliguei se querer. Oi? A gente tem que botar esses nomes? Não, não precisa, gente. A prof tá só mostrando para vocês identificarem, tá? Até aqui eu fiz grandes para vocês enxergarem melhor. Apertei aqui, desculpa, gente. Se sumiu ali. Ó. E aqui a Nordeste, tá? Ó, esse mapa aqui, ele tá, ó, o nomezinho tá ali no meio, tá menorzinho, eu fiz maior para vocês enxergarem. Deu para ver? Deu até agora, gente? Sim? Faz assim quem tá enxergando. Ó, então, relembrando, região Norte aqui, Nordeste aqui nesse cantinho aqui, ó, Centro-Oeste, Sudeste, isso, as 5 regiões brasileiras. Nas outras aulas a gente vai ver os estados e as capitais e a gente vai trabalhando um pouquinho sobre cada uma delas, certo? Olha só, a gente está já chegando pertinho de encerrar, mas antes disso eu tenho uma coisinha que eu queria... uma mensagem que eu queria ler para vocês, tá? Todo mundo conseguiu olhar ali? Sim? Sim, pronto. Sim. Tá. Eu vou deixar ali mais um pouquinho. Tá? Só para lembrar, então, pessoal, sexta-feira a gente tem aulinha de inglês. E depois vocês vão receber no grupo da turma, tá, gente? O cronograma com as aulas da outra semana e as atividades, tá? Procurem olhar ali no grupo, separar a atividadezinha antes, deixar do ladinho aí perto sempre o material, o estojo, lápis, borracha, essas coisas, né? O caderno, um caderno de português, de matemática, ou uma folha de ofício, tá? Porque se alguém não tiver aquela atividade, pode usar esse material para registrar, tá? Não se preocupem se não conseguiu tudo naquela aula, se não conseguiu entrar, tá? Então, pensando nisso, eu estava lendo algumas coisas... A gente me meditar? Não, te entendi, Paulo. Fala de novo. A gente vai meditar? A gente... eu vou ler uma mensagem, tá? Para a gente encerrar. Por que que eu quis trazer essa mensagem? Porque a gente
Tá tendo alguns probleminhas, né, às vezes, da internet, como eu disse, tem muita coisa que a gente está se adaptando, é um período diferente do que a gente, né, um período, uma situação que a gente nunca tinha vivido, e eu estava vendo algumas coisas, separando material, vendo algumas coisas para as nossas aulas, e eu achei essa mensagem que eu achei muito legal, eu queria compartilhar com vocês, tá bom? Eu reduzi ela um pouquinho, porque ela é um pouquinho extensa, então, eu queria compartilhar com vocês. Pode ser? Pode? Vamos ler. Eu vou ler, então, tá? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Eu vou sair um pouquinho aqui, só um minutinho. Ver se eu consigo acessar um... Só um minutinho, pessoal. Eu vou ver se eu consigo colocar um kirtan baixinho aqui, tá? E eu gostaria de ler para vocês a seguinte mensagem. Deixa eu ver se eu ligo aqui. Se alguém não ouvir o kirtan, não tem problema, tá? Deixa eu ver se... Tô testando só um pouquinho, pessoal. Vamos ver se dá. Ó, se a gente não conseguir ouvir a música, não faz mal. Vou baixar um pouquinho. Então, diz assim, aprendi com as formigas. Outro dia, vi uma formiga que carregava uma enorme folha com sacrifício. Foram muitos os tropeços, mas nem por isso a formiga desanimou. Nem por isso a formiga desanimou de sua tarefa. Até que chegou próximo de um buraco que devia ser a sua casa. A folha era muito maior do que a boca do buraco. Ela entrou sozinha. Então eu pensei, coitada da formiga, tanto sacrifício para nada. Mas, de repente, do buraco, saíram outras formigas que começaram a cortar a folha em pequenos pedaços. Em pouco tempo, a grande folha deu lugar a pequenos pedaços e eles estavam todos dentro do buraco. Imediatamente eu pensei, quantas vezes desanimamos diante das dificuldades? Talvez se a formiga tivesse olhado para o tamanho da folha, nem teria começado a carregá-la. Lembrando então daquela formiga, eu fiz um pedido. E o meu pedido é para que tenhamos sempre a tenacidade para carregar os problemas do dia a dia, a perseverança para não desanimar diante das quedas, a inteligência para dividir em pedaços as dificuldades que muitas vezes parecem grandes demais, a coragem da formiga em não desistir da caminhada, mesmo quando não se tem certeza do caminho a percorrer, e a humildade para partilhar com os outros o êxito da chegada, mesmo que o trajeto tenha sido solitário. Sejamos perseverantes como a formiga. Tá, gente? Eu queria trazer essa mensagem porque eu acho que a gente está nesse momento, né? Que às vezes a gente fica triste porque tem uma dificuldade, não conseguir alguma coisa, a prof também fica às vezes, né? Ai, não deu certo, a gente não conseguiu terminar, mas que a gente tenha a coragem, a perseverança, né? Essa batalha de cada dia melhorar, tá? Cada dia a gente conseguir um pouquinho mais e a gente vai superar, isso tudo vai passar,
Tá, gente? Então, assim, ó, muito obrigada. Vamos ser, né, aprender com as formigas, né, a partilhar, a se ajudar, e a gente vai superar tudo isso. Tá bom, meus amores? A prof, então, agora, vai, a gente vai encerrando a nossa aulinha de hoje, certo? Eu espero que todo mundo consiga organizar as suas coisinhas aí. Quem não conseguiu, a gente vai retomando, vai fazendo aos pouquinhos, tá? E fica, então, essa mensagem com todo carinho para vocês pensarem. As dificuldades, elas vão aparecer, mas consegue, né? Com coragem, com força, com determinação, né? Com união, um ajudando o outro, certo? Que a gente tem esse exemplo das formigas para levar para a nossa vida, certo? Muito obrigada, um beijão. Não esqueçam, sexta-feira a gente tem aulinha de inglês, tá? Tchau, senhora. Oi. Pode falar, querido. Olha eu aqui. Olha a minha câmera. Eu não estou te ouvindo, Paulo.